Umas vezes doce, outras amarga. A vida tem sempre sabor. Uau! O TV Cine 1 HD preparou para si um prato cheio de emoções. Look at that. This is wonderful. You like it? Yeah. You're gonna be an artist. You're gonna laugh. We should do dinner sometime. Nicely done. Grazie mille. मुझे लगता है अब हमें मिल लेना चाहिए. Comer é um dos melhores prazeres da vida. You must be the right ingredients. Especial Degustação de Filmes, 10 de maio, no TV Cine 1 HD.